Foi com uma vitória suada, por 7-5 e 6-2, que Juan Carlos Ferreiro começou a defender o título. Frente ao francês Cédric Piolin, o jovem espanhol ganhou um autêntico conflito de gerações. Ferreiro tem 22 anos, menos 10 que Piolin. A diferença entre o ranking de ambos também é considerável. Ferreiro é o número 3 e Piolin o 93, mas o gaulês já esteve no 5º lugar. Daí que tenha sido um triunfo esperado do primeiro cabeça de série, que passou com distinção um teste difícil, após ter estado 2 semanas sem competir devido a uma lesão no pé direito. Piolin despediu-se do Estoril Open, perdendo uma vez mais na primeira ronda, tal como aconteceu há 7 anos, quando jogou em Portugal pela primeira vez. E o tenista francês deixou saudades àqueles que apreciam um tipo de jogo clássico feito mais em jeito do que em força, coisa rara nos tempos que correm. Ferrer ainda não está ao nível que o tornou num dos maiores especialistas mundiais na terra batida, mas é contente que o Miguel vai voltar a sentir-se confortável no ponto de jogo. Os próximos adversários serão a gente no estádio do final da ambiente. O encontro de primeira ronda foi muito difícil. A Chico Alu, na primeira partida, fez um sólido e, como tal, durou quase uma hora. Depois, fez um tipo de bem, apresentou um bom ritmo e conseguiu bolas de pontos longos. Agora, na segunda partida, o Chico foi mais fácil e, como tal, foi contente ter vencido o encontro. Encontro de estreia no Estoril Open. Marat Safin sentiu grande dificuldade frente ao ritmo que dava qualificação. Espanhol David Ferrer, que tinha perdido a primeira partida por 6-4, venceu a segunda por 6-2. Hoje o encontro foi rompido, dando o Safin vencido por 3-1 devido à falta de luz natural no corte central do Campeonato de Amor. O jogo vai ser retomado amanhã no mesmo lugar. A verdadeira maratona foi aquela que envolve entre os brasileiros Fernando Meligeni e Flávio Tareta. Depois de ter perdido a primeira partida por 6-2, Meligeni conseguiu vencer ao cabo de 2 horas e 30 minutos de muito e bom ténis. Na segunda partida, 6-4, na segunda partida, Meligeni vai agora contar Guilherme Coria, o argentino, na segunda volta. Toda a vitória do Meligeni foi muito difícil o jogo. Não, eu gostei, foi um bom espetáculo. Achei que tanto um quanto o outro poderia vencer esse jogo. Mas fiquei feliz, fiquei contente. A final sempre há portugueses na segunda ronda do Estoril Open. Em pares masculinos, Bernardo Motta e Manuel Couto venceram hoje Verbassi da Eslováquia e Calé da Argentina, 6-3 e 1-6, depois com o inovador 10-8 no tempo. Foi uma negra um bocado diferente do habitual, já que agora estão a fazer essa nova experiência de substituir o 6-7 por um tie-break. Mas de qualquer maneira foi um jogo bem disputado. Para quem já teve um set de ganhar o Estoril Open, como foi o nosso caso há 3 ou 4 anos, não é surpreendente termos passado a primeira ronda. Mas as novas regras do desempate anunciaram aqui os portugueses, o mesmo aconteceu com o Nuno Marques e Alder Lopes, afastados por Olovski da Rússia e Brask da Alemanha. 3 partidas de desempate, a última das quais desfavorável aos portugueses por 10-3. Situação que levou o universariante Nuno Marques, que completou 32 anos, a criticar os responsáveis máximos com o ténis mundial. Eles estão a dificultar cada vez mais os pares, dificultar o acesso aos pares. Cada vez querem mais acabar com os jogadores de pares, só de pares, mas eu acho que eles iam assumi-lo, se calhar, mais, em vez de ser assim uma coisa tão lenta e gradual, se calhar fazer uma coisa mais rápida e dizerem acabarem de vez, ou não sei. Foi um dia excepcional. Excepcional, primeiro muito sol, depois ótimos encontros, com o Ferrero na sua melhor forma a ganhar a Piolin e a prometer uma eventual ida até à final, com um grande encontro entre dois brasileiros, em ganhou o Meligeni, o mais velho, o mais clássico, o mais resistente, e finalmente o encontro que não terminou, termina amanhã, e em que, inesperadamente para muitos, o jovem David Ferrer, espanhol,
se agarrou ao jogo, resistiu a Safina. Safina ficou surpreendido por essa resistência do espanhol e a consequência foi que às 8h20 houve que interromper, ainda com joguinhos para terminar. Eu acho que Safina vai ganhar, mas ganha com muito mérito do seu adversário espanhol. No quadro feminino não se registaram grandes surpresas no dia de hoje. No centralito, a holandesa Miriam Hoerman, de frente para a câmara, eliminou sem grandes problemas a tunisina Céline Sfar. Hoerman venceu em dois sets, com os parciais de 6-4 e 6-3. Na segunda ronda, a holandesa vai agora defrontar Dinara Safina, da Rússia, curiosamente a irmã de Marat Safin, um dos grandes favoritos no quadro masculino. No corte número 2, a austríaca Barbara Schwartz também não sentiu muitos problemas para eliminar Kara Vlek do Zimbábue. Schwartz venceu com um duplo 6-4 e na segunda ronda vai defrontar também uma tenista russa, Helena Bovina. Do quadro feminino despediu-se a tenista portuguesa Neuza Silva, que não foi capaz de bater Céline Becbeder de França. Apesar de ter evidenciado alguns bons momentos, Neuza Silva baqueou por 6-2 e 6-2. A tenista portuguesa, campeã nacional de juniores, realizou ainda assim uma prova bem interessante na sua estreia no Estoril Open e demonstrava algum conformismo no final desta partida inesquecível. Não estou habituada a estes torneios e acho que ao próximo vai correr melhor. Eu vou lutar e trabalhar para isso. De qualquer forma, foi um jogo inesquecível, não vai ser o seu tão cedo. Não, claro que não. Primeira vez que vou participar no Estoril Open, entrar logo no quadro principal é qualquer coisa que não estava à espera, mas é talvez um sonho, não é? Pelos bastidores do Estoril Open desfilam diariamente muitas caras bonitas, quase todas em representação dos vários patrocinadores do torneio. Os mais originais são talvez estes simpáticos casais, que simbolizam o passado e o futuro do ténis no nosso país. Jogaria com uma raquete destas atualmente? Atualmente não, mas em tempos já joguei, por acaso. Tive a honra de jogar com uma raquete destas. Não tão torta como esta, mas joguei. Já não estão lá muito na moda? Não, já nada. Nada na moda. Gosta de ténis também? Eu gosto imenso. Eu desde que nos casámos os dois. Já foi há muitos anos? Já há uns 5 aninhos. E todos os fins de semana vamos jogar ténis os dois. Não é com esta roupa, com certeza? Não. Um bocado mais moderna. Como é que é jogar ténis no futuro? É giro porque uma pessoa usa umas raquetes mais levezinhas e a gravidade é menor e uma pessoa dá uns saldinhos maiores. Com esses óculos dá para ver a bola? Ah, estes óculos são especiais porque a bola não se vê só o público tem que ter estes óculos para ver a bola. Ou seja, é uma bola invisível? É uma bola invisível. Só que os óculos é que dá. O bilhete são os óculos. Mas na zona VIP, entre o trabalho, há sempre tempo para um passeio ou uma fotografia. São barmans habitualmente ou aqui apenas como hobby? Nem todos. Geralmente estamos do lado fora do bar. Mas durante esta semana trabalhamos todos aqui. São voluntários? Não. Estão aqui o pago? Aqui a ser pagos. Servir bebidas ou tirar cafés, de tudo um pouco se faz por estas bandas, onde até existe, imaginem, um grupo das Arábias. Eles e elas, vestidas a rigor, da cabeça aos pés, ou quase até aos pés. Estoril Open foi patrocinado por Mercedes Classe A e Luso, água oficial do Estoril Open. José Sócrates e Pedro Santana Lopes, em direto e em exclusivo, no telejornal da RTP1.
todos os domingos depois das 20, duas das mais importantes figuras da política portuguesa analisam e comentam a atualidade com conhecimento de causa. José Sócrates e Pedro Santana Lopes, a opinião deles é importante para o país. Todos os domingos às 20 horas, no Telejornal da RTP1. A droga deve ser legalizada? Sim ou não? É ou não verdade que, se a venda for legalizada, o negócio milionário do tráfico pode acabar? É ou não verdade que, se o Estado controlar o consumo, a criminalidade vai diminuir e haverá menos infectados por sida e hepatite? Sim ou não? Por outro lado, deve o Estado ocupar o lugar dos traficantes? Se a droga for legalizada, o número de toxicodependentes não irá aumentar? E Portugal não se tornaria um destino turístico para viciados de outros países? Luís Andrade é a favor do sim. O maestro António Vitorino de Almeida diz não à legalização. Mais um tema polémico que divide a sociedade portuguesa. Quinta-feira à noite, Gregos e Troianos, na RTP1.